Quem disse isso? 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 Esse jogo se chama Quem Disse Isso e temos que adivinhar uma frase da primeira temporada de Sou Luna. Lembra da primeira temporada? Óbvio que me lembro. Com muito amor, foi uma linda temporada. Aquela garota não vai ficar na minha vida nem um minuto mais. Claro. Quer que eu te dê a honra de contar quem disse isso? Claro que sim. Quem disse isso foi a Nina. Não, brincadeira. Ai, não. É brincadeira, eu tô brincando. Quem disse isso foi a Amber. Eu me lembro agora, eu creio que foi... Sim, foi a primeira cena que nós gravamos em Buenos Aires, com Kat e com Mali. É, naquela mesinha, né? Em uma mesinha, né? Com aquela boininha rosa muito linda. Quem disse foi a Amber. Eu também sabia, então beleza, eu deixo com você. Tenho 100% de certeza. Vamos ver? E por que brindamos? Porque aquela garota não vai ficar na minha vida nem um minuto a mais. Muito bem. Vamos. Muito bem. Não tem como perdermos. Em cada janela tem uma luz que ilumina o sonho que ninguém pode apagar. Quem disse sem dúvidas foi a Felicity Fornal. Quem mais, além da Felicity Fornal, podia dizer uma frase tão linda como essa? Não, calma, acho que eu sei, acho que eu sei, acho que eu sei, eu sei. Vamos arriscar? Vamos. É que eu não quero perder. Vamos arriscar. Bom, eu acho que... Acreditamos que foi a... Felicity. Em cada janela tem uma luz que ilumina um sonho que ninguém pode apagar. Boa, Nina! Mandamos muito bem. Ótimo, eu sabia, eu sabia. Eu sabia que eu sabia. Seu sonho é a música. Não pode abandonar seu sonho pra realizar o meu. Ah, eu sei. Sim, sim, eu também sei. Vamos ver se tá certo. Eu posso? Sim, pode. Luna. A Luna disse isso pro Simon porque o Simon queria... Queria dançar com ela, mas ao mesmo tempo ele tinha que estar com a roller band pro show e tudo isso. Seu sonho é a música, Simon. Não pode abandonar o seu sonho pra realizar o meu. Tamo bem, eu não gosto muito de empate, mas... Quer mais? Não estamos Beleza. Tão mal. Não, não. Poderia ser sim, pior. Sim, sim. Uhum. Não. Não, como é que a gente isso vai... não é justo agora. Adivinhamos todas. Bom, pelo menos eu tô com a Valentina e não com a Amber, porque se fosse não, a Amber, ela derrubaria totalmente. A câmera. Tchau, a gente se vê. Tchau. O que tá fazendo? Tchau. Tchau.